Opa, mano, eu tô aqui com mais um vídeo, galera. Meu nome é Sônia, eu estou aqui com mais um vídeo e dessa vez estou trazendo pra vocês como vocês consertarem o áudio do seu Mobizen. Primeiro vocês vão aqui no Play Store, é claro, e baixam o Mobizen para Samsung. Se o seu celular for Samsung, da marca Samsung, mas se não for, vocês clicam em um Mobizen que está escrito Mobizen gravador de jogo. Ok? Depois de feito isso, vocês vão aqui no Mobizen. Vocês vão aqui e botam preferência de gravação. Vocês desligam a gravação de áudio. Deixe aos toques. FPS 10. Resolução 240p. E a qualidade vocês botam aí qual qualidade vocês querem. Aí depois de feito isso, vocês vão aqui no seu gravador de voz. Vocês clicam para gravar. E antes de vocês gravar seu Mobizen, vocês clicam nos dois ao mesmo tempo para gravar. E bom, galera, era só isso que eu queria trazer para vocês, ensinar como vocês gravar a voz do seu Mobizen sem ser de robô. E aproveitem o vídeo, adicionem a playlist e fui, galera.